Opa, fala galera, aqui quem fala é o David, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo galera, vamos falar um pouco mais sobre Assassin's Creed Codename Jade, ou o Assassin's Creed Mobile. Game esse que foi anunciado no evento que ocorreu da Ubisoft cerca de alguns meses atrás. E realmente a galera ficou meio, digamos que ansiosa para saber um pouco mais do jogo, apesar de muitas pessoas e até mesmo eu não criar muitas expectativas em relação ao jogo. Mas bem recentemente, eu digo, digamos que cerca de menos de 24 horas tudo aconteceu. O game acabou de ganhar finalmente um trailer oficial que mostra a gameplay real do jogo. É um jogo que vem contando a história, né, da China antiga, muralha, a época da muralha da China, tá? E todos esses elementos históricos que envolvem esse período. E esse trailer de gameplay está simplesmente insano, mostra detalhes da gameplay bem completa, basicamente revelou a gameplay do jogo. Mas se não bastasse, logo após essa gameplay oficial, vazou uma gameplay real do jogo, galera, é isso mesmo. E apesar de estar com alguns downgrades gráficos, dá para perceber que é o mesmo jogo, até por ter praticamente a mesma ambientação e também conter personagens que aparecem no trailer oficial. Eu vou mostrar tudo isso para vocês nesse vídeo a partir de agora. O novo trailer oficial e essa gameplay vazada que mostra detalhes do jogo realmente insanos, como tirolesa, outra forma do combate. Galera, o vídeo tá incrível. Se você quer saber um pouco mais sobre as principais novidades, tudo que acabou de rolar de Assassin's Creed Codename Jade, assista até o final, porque o vídeo tá insano, beleza? Só deixa o like para fortalecer o trabalho, se inscreva no canal, sem mais enrolação, bora de vídeo. Então beleza galera, vamos acompanhar primeiramente aqui o trailer oficial que eu falei pra vocês, realmente tá insano. Aqui mostra todos os detalhes de gameplay do jogo, apesar de ser basicamente graficamente ser totalmente trabalhado, tá realmente com gráficos aqui bem bonito. Percebemos que o jogo terá gráficos também bem bonitos. Em relação à gameplay, aqui tem todos os comandos, então praticamente mostra a gameplay do jogo. É um personagem com movimentações bem fluidas e que realmente reflete muito o que nós temos de Assassin's Creed para PC e para console, personagens utilizando arco e flecha, os comandos também de corpo a corpo, armas, né, brancas, aquele famoso ataque do assassino, tudo contendo, espadas, tudo contendo nessa gameplay aqui. E mostra muitos detalhes, prestem bastante atenção nos detalhes da tela e nesse personagem que vocês acabaram de ver aí, tá? A ambientação também, vocês percebem que é todo voltado para personagens chineses e os locais também ali, totalmente ambientado numa época da China, né, na época praticamente em um período histórico da muralha da China e todos os eventos que ocorreram nessa época. Essa gameplay realmente já mostra detalhes incríveis de que o jogo está ficando realmente insano. O personagem tem uma movimentação muito solta e é totalmente, né, voltado realmente como se fosse um samurai. Ele utiliza todos os equipamentos como armas, até mesmo o arco e flecha, armas brancas, voltadas para como se fosse realmente um personagem histórico da época dos samurais, né? Que a China basicamente é o que reflete na China, tá? Então tá aí pra vocês esse trailer aí incrível que mostra detalhes realmente insanos da versão de Assassin's Creed para mobile, desenvolvida pela própria Ubisoft. E agora eu vou mostrar pra vocês a gameplay, galera, que vazou e também algumas comparações muito interessantes no final, praticamente desse vídeo. Eu vou mostrar a vocês, tá? Aqui é a gameplay real, tá? Vocês já perceberam que o gráfico mudou muito daquele trailer lá, tá? Aqui não temos também todos os comandos que tem lá, então por isso que eu falei que aquela gameplay ela é uma gameplay montada, realmente para mostrar como será a gameplay do jogo. Nós teremos aqueles elementos e aqueles comandos todos na tela, mas não são praticamente uma gameplay real jogada. O que essa gameplay aqui mostra exatamente que é o contrário, tem alguém realmente jogando e é uma gameplay real. Tem ali o cursor, ali percebe-se a movimentação no cursor e apenas alguns detalhes ainda na tela, ó. Mas já percebe o personagem se movimentando, atacando com o ataque ali simples por enquanto. Aparentemente ele não liberou muitas coisas ainda, ou apenas é uma gameplay ainda bem de início do estágio de desenvolvimento do jogo, como aquelas outras opções foram montadas, aqui realmente é o contrário, e aqui sim a gente está jogando com outro personagem, inclusive que ele aparece, né, no trailer lá que eu expliquei para vocês, tá? Vocês percebem também que a ambientação é toda parecida com aquela ambientação, ó, aqui o personagem usa uma tirolesa, né, muito interessante, chega a lembrar Sekiro, mano, e essa cena aqui você vai lembrar do personagem, eu vou fazer a comparação para vocês quando vocês virem o personagem, ó, vai aparecer depois que eles completarem essa cinemática aqui, que é uma cinemática de gameplay. Você percebe que já é dentro do jogo, porém ele estaria realmente com gráficos ainda um pouco mais baixos, né, do que aquela gameplay. Isso é bem natural, eles criaram uma CG mesmo sendo uma gameplay, mas realmente totalmente polida e graficamente bem melhor do que o jogo rodando em si, com taxas de FPS realmente absurdas, tá? E aqui, como é gameplay, caiu um pouco, mas percebe realmente que é sim o jogo, a gameplay do jogo. Nesse diálogo aqui mostra os personagens, a comparação do personagem lá que eu printei do trailer oficial, e aqui vocês percebem que é o mesmo personagem, tá? Então não são coincidências, a mesma ambientação, mesmos personagens. Então trata-se realmente de uma gameplay que também vazou já do jogo, já que mostra detalhes realmente incríveis de como tá ficando o jogo. Realmente o jogo tá ficando bonito demais, com a movimentação totalmente solta, personagem com movimentação livre, uma ambientação de cair o queixo, gráficos insanos. Então realmente tá ficando incrível. E realmente logo depois do trailer chegar, né, vaza essa gameplay, realmente tudo realmente combina e basicamente o jogo praticamente foi revelado. Realmente é uma ótima surpresa e que tudo indica que nós teremos mais um jogão chegando para mobile em breve, quem sabe no início de 2023 recebamos até uma beta do jogo, tá? E realmente vai ser um jogo que vai realmente atrair muitos jogadores, provavelmente deva ser um jogo com mapa aberto e com toda a história que a Ubisoft está trazendo nos seus jogos, principalmente para mobile. Principalmente eu que vi e tô jogando The Division no mobile, realmente uma história impecável, realmente tudo que eles prometeram em relação ao The Division mobile, eles cumpriram nesse jogo. O jogo tá rolando aberta bem grande, vai acabar agora no dia 23, e realmente tudo que eles prometeram, eles cumpriram, e provavelmente em Assassin's Creed também teremos isso, teremos momentos históricos, pontos da história realmente contadas dentro do jogo, e é bom saber que nós teremos jogos de qualidade como esse, chegando para mobile, e realmente tá incrível, me impressionou demais, absurdamente, tanto o trailer de gameplay que já mostra todos os comandos prontos do jogo, e essa gameplay também, que ainda sendo uma gameplay muito provavelmente ainda de teste, nenhuma alfa ainda, já mostra uma qualidade absurda, e realmente é impressionante o quanto esse jogo tá ficando bonito e o quanto ele promete muito, principalmente agora, onde praticamente ele foi revelado de uma maneira oficial, outra de repente não, mas foi revelado, e realmente o jogo tá ficando insano, beleza? Espero que vocês tenham curtido, vou estar encerrando por aqui, obrigado, fiquem com Deus, fui galera!